Oi, gente, sou Alete Pinheiro e o vídeo de hoje é a parte 2 da loja Regina Artesanato, loja de MDF, decoração, e hoje eu vou estar mostrando a parte de itens para decorações de festas. Então, gente, hoje eu vou mostrar os itens que tem aqui para decoração de festa de plástico, tipo aqui, ó, essas bandejinhas de plástico aqui, ó, tá R$4,90, suporte para doces de plástico também. Tem esses pacotes de tubete aqui que tá R$ 6, ele vem com 10 unidades para você colocar balas para festa infantil. Você decora ele todinho, fica bonitinho. Esses suportes são lindos, tem de várias cores deles. E tem várias opções de cores, de acordo com o tema da festa, as cores que vocês vão estar usando na festa. Essa bandejinha aqui tá R$ 11,60. Esses tubetes menores aqui tá saindo R$ 5,70 o pacote. Tem essas caixinhas aqui também que tá saindo por R$ 5,10 o pacote com 10 unidades. Várias opções de cores. Tem essas conchas aqui, ó, tá saindo R$ 27,20. Ela vem com 10 unidades também. Vocês podem estar usando no tema fundo do mar, no tema sereia e outros temas. Olha aqui, tem a cauda da sereia, tá R$ 21. Ela não é de plástico, ela é de louça. Aqui tem vários cofrinhos, ó, 90 centavos cada de papelão. E vocês podem estar decorando ele também de acordo com o tema da festa. Tem também essas forminhas aqui para doce em formato de flores. A caixinha tá R$ 10, tem de R$ 12. Olha essa aqui, que bonita essa. Tá R$ 22,50. Forminha para bem casado. Olha que linda essa aqui. Fica muito linda na decoração, na mesa do bolo. E para colocar os docinhos, tá falando aqui na caixinha que é para bem casado, mas vocês podem colocar o doce que você quiser. Essas latinhas aqui tá R$ 32,70 e ela vem com 10 unidades. Essa aqui de acrílico tá R$ 11,20, com várias opções de cores também. Ela vem com 10 unidades. Olha, tem essas aqui redondas. Olha que linda essa latinha redonda. Ela tá R$ 18,80 o pacote com 10 unidades. Olha que linda essa dourada. Tem essas caixinhas aqui de papelão. Ela tá R$ 17,90. Ela vem assim, ó, para você montar e colocar a lembrancinha da festa. Tem latinha quadradas, tem redonda. Olha que legal essas garrafinhas aqui de vidro para usar na decoração. Tá R$ 2,90 cada garrafinha. Aqui tem uma com essas flores aqui sempre viva, ó. Dá para você usar como centro de mesa também, festa de casamento. Olha, esse vasinho aqui de plástico tá R$ 7,20. A bandeja R$ 6,80. Tem essas botinhas aqui também, ela é de plástico. Ela tá saindo por R$ 14,50. Tem várias opções de cores, tem branco, azul. Esse suporte aqui para doce tá R$ 21,20. Esse aqui com suporte tá R$ 23,50. Esse tá R$ 29,50. Olha a botinha azul. Tem boleira de R$ 10,90, R$ 6,30 para você estar montando. Tem essas coroas aqui que ela tá saindo por R$ 24,40. Olha a botinha, que linda.
R$14,50. Eu tenho duas botinhas dessa. Eu tenho a minha de louça, uma rosa e uma azul. Olha as florzinhas aqui, olha que legal. O vaso maior tá R$29,50. Tem esses menores aqui, ele tá saindo por R$7,20. Ó, esse aqui é o pezinho do vaso. Você só colocar e encaixar. Tem vários aqui, olha, várias bandejas, R$6,30, R$10,90. Essa tá R$6,90. Taça bomboniere, R$3,20. A maior tá R$16,40. Olha a escadinha aqui para colocar doce. Tá R$24,90. Essa escadinha aqui, ela é de plástico. Olha, esse aqui é um porta-doce em formato de ossinho. Esses baleiros aqui tá R$12,90. Olha aqui a botinha branca também, que bonitinho. Que legal. Olha os anjinhos de plástico, que bonitinho. Ele tá saindo R$13,20. Ele serve para você usar na decoração de batizado. R$13,20 cada. Tem esses vasos roxos aqui, ó, nas cores roxas, R$7,20. Esse aqui é um carrinho para colocar docinho para chá de bebê. Olha, tem as maçãs, ó, acrílicas, tá R$13,70, o pacote com 10 unidades. Legal para você usar na festa da Branca de Neve. Tem nuvem, garrafinha R$12,90, R$7,20. Essa aqui de R$7,20, ó, com 10 unidades de plástico. Esse é o vasinho R$7,20. Esse suporte para doce tá R$9,10. Bandeja de estrela. Olha esses vasos aqui metalizados, tá R$24,30. Tem esse modelo de vaso aqui, tá R$34,50, R$36,50. De várias cores também, ó, metalizado. Tem esse aqui que tá R$11,60. Olha que legal, tem esse porta docinho aqui em formato de uma metade de melancia. Tá R$13,50. Olha que legal. Vocês podem estar colocando umas balas aqui nas cores vermelho, rosa. Fica linda na decoração. Garrafinha para decoração em LED. Tá R$23,00. Essa aqui tá R$13,00 a menor. Esses frasco borrifador aqui, ó, tá R$5,80, de 200 ml. Copinho de 10 ml, R$6,60, para docinho. Garrafinhas, R$9,60, o pacote com 10 unidades, ó, de 50 ml, de plástico. Olha, tem essas caixas aqui, arco-íris, R$13,95, para você colocar bala também. Ela é de acrílico. Essa boleira tá R$10,90.
Esse aqui é o pezinho dela para montar. Olha, esses vasos coloridos aqui tá R$13,80, de várias cores. Aqui tem várias garrafinhas. Esse pacote aqui com 10 unidades, ó, com tampa de alumínio. A garrafinha tem 40 ml. Tá saindo por R$11,20. Tem na cor dourada, na cor prata. Olha esse outro modelo aqui, que bonitinho. Essa aqui é com tampa de rolha. Ela vem com 10 unidades. Tá saindo R$16,40. E a garrafinha tem 30 ml. E a garrafinha menor tá R$12. Olha essa aqui, tá R$15,30. A garrafinha é de 50 ml. Olha essa aqui, é uma bola troféu. Tá saindo por R$15,30. Anjinhos, R$15,50 o pacote com 10 unidades, dourado, prata. Olha essas taças douradas aqui, ela tá saindo por R$20,40. Gente, eu vou finalizando o vídeo por aqui, eu espero que vocês tenham gostado. Se você chegou até aqui, deixa seu like. Se for novo também, já se inscreva no canal, porque toda semana tem vídeos novos. E ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Tchau e até o próximo vídeo.